que número de porta você vai usar para cada serviço. E você precisa convencionar que número IP vai ser entregue, ou que bloco IP vai ser entregue para uma subrede, que número de sistema autônomo uma rede vai usar e assim por diante. Então esse tipo de atividade, também uma atividade coordenada central, era feita pelo IANA. IANA significa Internet Authority, Assigned Names Authority, Assigned Numbers Authority. Quer dizer, autoridade internet de entrega de números, né? Parte dessa função IANA foi distribuída pelo mundo, pelos RIRs, né, que distribuem números IP, e parte está com ICANN. ICANN é uma instituição criada em 89, exatamente para absorver o que fazia o John Postel. Bom, o 98, perdão. O que é o ISOC? O ISOC está do lado de cá. Está na região de políticas públicas e educação. O ISOC surge em 92. Tinha uma reunião, ainda existe uma reunião chamada INET, que era uma reunião de propagação na internet. Você ia lá para descobrir que existia a internet, o que dava para fazer na rede. Na época não tinha web ainda, né? A web estava começando em 91, 92. Então a INET era uma reunião de interessados em difundir a internet dos diversos países, se reunia uma vez por ano, depois parou de haver a reunião, mas era uma reunião da INET. E nessa reunião da INET se decidiu que valia a pena ter uma associação de interessados na internet, uma espécie de comunidade dos fãs da internet, que foi chamada Internet Society, e inicialmente começou sem quase nada de recurso. E os principais interessados eram os atores principais da internet na época. Tanto que uma das anedotas do ISOC é a briga para ver quem seria o membro número um, né? E a corrida foi entre dois caras nos Estados Unidos, o John Postel e o Stephen Wolf, que era da National Science Foundation, ganhou o Postel. Então o Postel foi o membro número um da ISOC em 92, quando ela foi criada. Então, a ISOC surgiu como essa associação sem fins de lucro para reunir os interessados e discutir internet, e nasceu praticamente sem recurso, né? Sem grande condição de alavancagem. Fazia essa reunião uma vez por ano, cada um pagava a sua conta, e assim eram as coisas. Bom, com a entrada em cena da ICANN e com a privatização dos nomes de domínio, antes de 95 os nomes de domínio eram grátis. O BR também trabalhava de uma forma gratuita. Foundation e tal, cuidava disso aí, não havia interesse pelo mercado de nomes, né? Com a mexida nos Estados Unidos inicialmente, de incubar uma empresa que chamou-se Network Solutions, depois foi comprada pela VeriSign, havia, digamos, uma concentração excessiva de poder econômico em cima de org, net e com. Eram três nomes fundamentais, todo mundo usava, e tinham sido entregues para a Network Solutions única, que depois para a VeriSign. Uma das coisas que ICANN tentou fazer foi fazer isso aí de tempos em tempos, poder voltar a uma espécie de licitação, e com um tipo de manobra também política razoavelmente forte, conseguiu-se que o org saísse dessa bacia. Então essa bacia, que era org, net e com, ficou com net e com, que continuam com a VeriSign, continuam crescendo e vão bem e tudo mais, mas o org foi extraído dessa bacia e foi entregue a uma companhia sem fins de lucro chamada PIR, Public Interest
com a volta ao Public Interest Registry, o ORG voltou a ser um top level domain destinado a organizações não governamentais sem fins de lucro. Em 96, a gente já estava, no Brasil já tinha a participação nessa área. Na época da RNP, quem tocava a RNP era Tadao Takahashi, jeito importantíssimo também na história da internet do Brasil, e se decidiu, porque naquela altura a ISOC estava estimulando a criação de capítulos mundiais que representassem os interesses das comunidades mundiais, se decidiu que valeria a pena ter um capítulo brasileiro da ISOC. E aí o pessoal mais acadêmico ligado na época à RNP, uns 200, 300, em geral pesquisadores ou estudantes, se associaram a isso. E foi criado esse capítulo brasileiro. Na verdade, quem é membro de um capítulo também é membro da ISOC geral, né? E na época havia vários tópicos importantes nessa área. Está na hora de ter uma reunião regional do pessoal latino-americano, né? A ISOC tem um escritório em Montevideo, onde também é o escritório do LACNIC. E do ponto de vista internacional, como eu falei, ela está relacionada ao apoio de secretaria e ao apoio de funcionamento burocrático, operacional do IETF, mas não entra no mérito do que os padrões geram ou não geram. Então, essa é a história dos chapters. O que nós fizemos? Nós temos uma lista de discussão onde estão esses membros todos do ISOC-BR. Essa lista de discussão teve algumas resoluções bastante importantes. Por exemplo, a ISOC Mundial tinha feito uma declaração de apoio à internet aberta e livre. O capítulo brasileiro seguiu na mesma linha. Depois, no caso Snowden, teve um monte de... por exemplo, parte dessa declaração de Montevideo, onde o I-Star, quer dizer, o I-Asterisco, o ISOC faz parte do I-Asterisco, né? ICANN, ISOC, IANA, etc. e tal, são essas organizações, digamos, de governança da internet de alguma forma. Essa declaração de Montevideo pleiteia que nós libertemos as organizações de gestão de nomes, números, etc., de um país genérico e deixemos elas soltas, né? É mais ou menos um recado claro em relação à IANA, em relação à ICANN, que ainda tem relações com o Departamento de Comércio norte-americano. Então, a ISOC apoiou a resolução de Montevideo.
O capítulo brasileiro também foi por aí. O caso Snowden também teve, digamos, repercussões na área. Em suma, é uma lista que eu considero bastante interessante para ser acompanhada. Eu não escrevo muito, mas estou sempre lendo lá. E consta, como eu falei, de mais ou menos 1000 integrantes brasileiros que se manifestam com maior ou menor ênfase sobre tópicos importantes. Por exemplo, vale a pena fazer um abaixo-assinado para ter asilo ao Snowden, sim ou não? Tem as várias opiniões aí, discutem-se nessa lista. E essa lista, então, roda nos servidores do tio lá, do Carlos Afonso, no Rio. É uma ONG que está hospedando a infraestrutura do ISOC brasileiro. Além da infraestrutura de servidores que está no Rio e tal, nós temos um endereço físico, já que isso é uma organização, tem que estar em algum lugar, o endereço físico do estatuto dela está hoje no próprio NIC. Então nós temos lá uma salinha, na salinha nós escrevemos na porta ISOC BR, não cobramos aluguel, evidentemente, eles também não tem nenhum funcionário lá, mas de qualquer forma essa salinha seria o endereço físico da ISOC. Se nós tivermos condição de conseguir uma entrada de recurso que garanta contratar, por exemplo, uma secretária tempo total para cuidar da ISOC, pode ser bom. Se a gente conseguir que o pessoal que é membro se envolva mais e participe da discussão e passe a querer votar, é bom, porque nós vamos ter outra eleição daqui a 8, 9 meses. É bom a gente já se preparar. Quem não tiver pago até 6 meses antes da eleição não pode votar. E com isso você acaba gerando um subconjunto de pessoas que são mais ativas e votam porque lembraram disso. Eu, por exemplo, esqueci de pagar a anuidade e não pude votar na última eleição. E tem o Carlos Afonso, que é o presidente da instituição. Então essas coisas acontecem porque a gente deixa escapar as datas que são críticas. Então, mas era bom que isso não acontecesse no geral. Então, essa é basicamente a apresentação sobre isso. Eu não vou entrar nos detalhes a mais aqui, mas só para dizer que outras organizações de padrões são um pouco diferentes. O W3C, por exemplo, os que participam na geração dos padrões do W3C são empresas, né? Então os técnicos que vão lá e sentam são técnicos de empresas, também tem acadêmicos, também tem outras pessoas não ligadas à empresa, mas as empresas têm um peso. No caso do IETF, não. No caso do IETF, quem participa são indivíduos. São dois modelos distintos, igualmente bons, etc. e tal, mas são modelos diferentes, né? Em suma, esse é o cenário aí de governança dessas instituições dentro do ecossistema da internet. Está lá o ISOC, né? O ISOC tem o charter brasileiro e a nossa sugestão é que os que estão interessados em discutir internet no Brasil, além de participar dos fóruns, de participar do IGF, que é outro fórum importante, de participar das discussões, nós vamos ter em abril esse fórum de governança multi-stakeholder no país, que eu espero seja bastante produtivo e que gere princípios gerais para a rede, gere a independência dessas organizações de países específicos. Então, que além de tudo isso, eles participem da lista de discussão do ISOC BR e participem do dinamismo desse capítulo para tornar o capítulo brasileiro ainda mais ativo. Então, a apresentação é isso. Se alguém tiver perguntas, eu estaria contente em respondê-las se eu souber. Não funciona. Ah, pensei que você ia perguntar. Foi. Você quer fazer pergunta, Marlon? Não. Sim? Sim? Alguma pergunta? Ah, tem. Alô. Boa tarde, Demi e Moreiras, todos os demais. Demi, eu tenho uma pergunta para você. Não sei se você vai saber me responder. É sobre o PIR, o Public Internet Interest Registry. Eu tenho observado que alguns sites que não são necessariamente de interesse público, até alguns, digamos assim, não moralmente recomendáveis, têm seu registro aceito pelo PIR acriticamente. É assim mesmo? Bom, eu não sabe em que data isso aconteceu. Nos tempos originais, quando foi privatizado ou foi, digamos, monetarizado o registro de domínios, qualquer sujeito podia registrar no org, seja ele violentamente comercial ou não, seja ele violentamente não comercial ou não. Quando o PIR assumiu, ele tentou levar isso um pouco mais para o lado certo, mas isso não é factível em tempo muito curto e nem é factível de uma forma absoluta. Então é possível que tenham sobrado brechas,
Eu vou apagar esse negócio aqui. E eu não posso botar a mão no fogo por nada. O nosso org.br, por exemplo, seguiu a ordem original do org, como foi criado, e nós examinamos o estatuto para aceitar registro no org. O PIR não pode fazer isso, senão ele não cresceria, talvez, no ritmo. Nós crescemos o org brasileiro pequenininho, 40 mil. O PIR tem, acho que, 20, 30 milhões. Então, é uma relação diferente de grandeza. Mas eu acho que eles têm atualmente uma posição bem mais criteriosa em relação ao que era antes deles serem os responsáveis pelo .org. Ademir, qual que é a importância? Hoje a gente vê uma discussão crescente em relação a essas instituições todas aí que ajudam a gerenciar a internet, né? Ajudam a coordenar. Por que que existe essa discussão hoje? Por que que se fala tanto nisso? Qual que é a importância dela? Qual que é a importância dela pro usuário internet lá comum? Então, eu vou dar a minha visão, evidentemente enviesada, como a de todos que dão a visão dela. Os que vêm da área técnica e os que vêm da gestão da internet como rede, eles têm interesse em participar da discussão do IETF, têm interesse em participar do IANA e do ICANN, porque tem nomes e números a serem alocados. Podem participar alguma coisa do W3C, se for o caso, sim ou não, mas eles não têm muito a ver com políticas públicas nem com educação, eles esperam que isso esteja bem, né? O pessoal da área de ciências sociais, de outra atividade, eles estão, digamos, menos interessados em saber se o BGP4 atende ou não atende as necessidades de roteamento internacional, mas eles estão querendo saber como é que fazem o outreach, como é que fazem a penetração da internet no mundo, como é que evita a censura, etc. E tal, isso aqui. Então, não há um órgão que cuide de todos os assuntos da internet, e eu acho que não devia haver. Mas cada assunto tem que ter um órgão que cuida dele. E é possível que existam assuntos que sejam órfãos, que não tenha ninguém que cuide deles. Quando um assunto é órfão, existe uma movimentação para ver como é que esse assunto será discutido. Por exemplo, é mais ou menos órfão a discussão sobre princípios gerais da internet, porque cada país tem a sua forma de pensar. Talvez não seja nem capaz de adotar essa criança. Isso vai ser órfão eternamente. Mas pode ser que alguém consiga adotar e fazer uma discussão em cima de princípios gerais. Certamente não é órfã a discussão sobre nomes e números. Certamente não é órfã a discussão sobre padrões. Então, cada um dessas caixinhas aí tem a sua área de competência e a sua área de interesse. Nós tendemos a nos interessar mais por uma ou por outra, mas certamente todas dizem respeito ao dia a dia de alguém que está envolvido na internet. Mas, em geral, nós tenderemos a estar mais ligados a uma do que a outra. Esse conjunto de organizações o pessoal chama de ecossistema, e a nossa sugestão é que eles fossem livres de influências específicas de um governo e seguissem num caminho aberto e sem controle, como tem sido mais ou menos até agora, mas sempre com alguns riscos. Então a nossa ideia é, eu não sei se eu respondi a pergunta, mas a ideia é que cada assunto tem a sua caixinha e você tem que ver a que caixinha você gostaria de pertencer, onde você gostaria de se envolver mais. Perguntas? Em relação ao que você acabou de falar, existe uma integração entre todos os órgãos, por exemplo, uma reunião onde se reúne todos os representantes para poder discutir um assunto comum, para chegar num consenso comum, ou não, é tudo independente? Veja, está havendo um movimento nesse sentido. O IGF, por exemplo, costuma ter representantes dos diversos setores, mas vou ser bastante sincero, o pessoal que é fortemente técnico, ele não vai discutir políticas de uso da internet na educação, porque isso não é assunto do dia a dia deles. Então, os pesadamente técnicos não irão num fórum de políticas sociais. Os caras que são fortemente de políticas sociais não entendem do assunto técnico para discutir padrões. Então, mesmo que você tenha, quando você tem um órgão geral, ele tende a ser geral e superficial na camada, porque você não vai conseguir se aprofundar num deles específico. Se você quer se aprofundar num deles específico, você tem que escolher um. Eu acho que o mais genérico que tem aqui é o IGF, onde 3 mil indivíduos se reúnem e tem entre eles alguns da área técnica, menos, alguns. Tem alguns da área política, tem representante de governo, tem pessoal da sociedade civil. É uma distribuição mais ampla, né? Mas, de novo, você não vai se aprofundar num assunto específico lá, porque aquilo é uma reunião de cunho genérico. Tanto que ele não gera nem resoluções, nem decisões. O pessoal do IETF, quando decide por um padrão, está valendo. O pessoal do IGF não gera decisões. Eu vou fazer uma pergunta aqui do Twitter, um tal de Pirata Pua. Ah.
está perguntando aqui sobre o IPv6 do site da ISOC, que já está ativo. Gostaria que você falasse um pouco a respeito disso. Bom, essa é uma tradicional casa de ferreiro espeto de pau, mas eu imagino que deve estar funcionando. IPv6, todo mundo já sabe, vou dizer de novo, terrorismo básico aqui, isso vai acabar, o IPv4 acaba em abril, maio, acaba, quer dizer, nosso estoque acaba, quem precisa crescer vai ter que crescer em IPv6, não tem como crescer em IPv4. Então, o relógio está ticando as últimas badaladas do crescimento do IPv4, ele vai parar de crescer porque não vai ter como crescer, e eu sugiro que todos prestem atenção nisso. Vários sítios já trabalham em IPv6. Eu espero que o ISOC BR esteja com o IPv6 funcionando. Desde ontem. Desde ontem, a Moreiras acaba de garantir que desde ontem funcionou, porque tem um problema do Glue Record, do registro DNS do IPv6. Tá em ordem, espero que esteja funcionando. Pergunta menos maliciosa aí, tem alguma? Bom. Quem que pode participar da ISOC Brasil? É só para técnicos? Não, a ISOC Brasil é o contrário. Não, a ISOC Brasil é exatamente esse negócio de veja, está do lado do IGF, né? O ISOC é um negócio amplo, né? Você tem técnicos lá também, o Moreiras faz parte, mas tem todo tipo de pessoas. Quer dizer, vocês têm. É um corte transversal na internet, não é um corte vertical. Para leigos, a pergunta é qual é o poder, ou seja, a influência da ISOC no contexto dos debates de governança da internet. Ele é um papel significativo, ele representa... Olha, o IETF geral tem um papel bastante importante, porque como eu falei, ele cuida um pouco... Aliás, o ISOC em geral tem um papel bastante importante, porque cuida do IETF e a voz dele em geral é bem ouvida. Quando o ISOC fala algo, em geral é ouvido. Nosso capítulo ainda é humilde, tem uns 1.000 membros, a gente gostaria de ter mais poder. O poder de fogo do capítulo é proporcional ao seu tamanho e à sua participação ativa. Se tivermos 10 mil sujeitos falando na lista o tempo todo, quando fizermos um abaixo-assinado, um posicionamento, nós teremos bastante força. Mas isso é uma coisa que tem que ser construída, isso não é ganha de graça. Moreiras fugiu. Ah, não, está aqui o Moreiras. Alguém mais tem pergunta, gente? Não? Peço. Ah, Marlon. Ô, Demi, você, como prócer do CGIBR, que tem que lidar diariamente com o governo, e eu estou do lado do governo, embora não esteja lá em cima, na cúpula, pergunto a você. O governo tem se mostrado receptivo na discussão sobre a necessidade de implementar o IPv6, já que muitos serviços públicos são essenciais à sociedade e há uma boa parcela deles ficarão inacessíveis quando acabar o 4? Essa é uma pergunta estranha vindo de alguém que diz que é do governo, porque a gente tem batido muito na tecla disso. Quer dizer, eu não sei de nenhum serviço ainda disponível ao público, rodando em órgãos de governo, apesar da boa vontade do SERPRO, que andou falando que vai fazer e tudo mais, isso e aquilo, rodando em IPv6. Então o governo está atrasado nisso. Nós do CG temos dito isso em todas as reuniões. O Ministério do Planejamento está sentado lá e sabe disso. O Ministério das Comunicações está sentado lá e sabe disso. Quer dizer, a gente imagina que essa mensagem está indo, mas como os gregos dizem o seguinte, se a faca não chega no osso, você não se preocupa. Então, só quando chega no osso é que você vê que a coisa está brava. Então, a gente sabe que no setor de... Várias universidades já têm IPv6 funcionando bem. O pessoal da Federal de Santa Catarina está funcionando bem, a Unicamp está funcionando bem, a Unesp está funcionando bem, o pessoal da Federal do Paraná está funcionando. Mas eu não tenho nenhum exemplo .gov.br que eu saiba que está funcionando com IPv6. Como é que é? O governo do Ceará, o ETICI, o pessoal do Ceará. Então o governo do estado do Ceará já está aparentemente funcionando. Bom, pessoal, peço uma salva de palmas para o Demi. Agradeço a presença. E daqui a pouquinho, daqui a 10 minutos, nós vamos começar o debate sobre neutralidade da rede. Com o Caribé, com o CAF, com o Michel.